Promessa de areia. O som das ondas batendo suavemente na costa preenchia o ar como uma melodia antiga. O céu, pintado em tons de laranja e lilás pelo pôr do sol, refletia nos olhos marejados de Helena, que caminhava devagar pela areia fria, com os pés descalços e a alma pesada. Cada passo era um eco do passado. Cada sopro do vento parecia sussurrar o nome que ela jurou nunca esquecer. Lucas, ali naquela mesma praia esquecida pelo tempo, ela havia deixado mais do que memórias, deixara pedaços do seu coração e uma promessa feita com o tipo de fé que só os jovens amam com tanta certeza. Uma promessa feita 5 anos antes. Uma promessa que a trouxe de volta. Helena conheceu Lucas em um verão que parecia eterno. Ela tinha 18 anos, os olhos cheios de sonhos e uma mala cheia de livros. Ele, com 19, era o tipo de rapaz que parecia ter nascido do próprio mar. Pele bronzeada, cabelos desalinhados pelo vento e um sorriso que iluminava mais que o sol. Eles se encontraram em um curso de mergulho improvisado, oferecido por um pescador local. Ele era o instrutor voluntário. Ela era a turista curiosa. O primeiro toque foi um empurrão involuntário quando ela escorregou em uma pedra. O primeiro beijo, um desafio bobo. Você nunca beijaria alguém coberto de areia. Ela beijou. 2 vezes. As tardes foram gastas surfando, rindo, fugindo da rotina e dos compromissos. As noites eram feitas de segredos contados sob o céu estrelado, deitados lado a lado ouvindo o mar. E então, na véspera de sua partida, veio a promessa. Daqui a 5 anos, neste mesmo lugar, disse Lucas, segurando sua mão com força. Não importa o que aconteça, a gente volta. Se ainda for real, a gente vai saber. Eu prometo, sussurrou ela com o coração acelerado, e selaram aquela promessa com um beijo entre lágrimas, sal e esperança. Mas o tempo tem a delicadeza de um vendaval. Helena voltou à cidade, entrou na faculdade, mergulhou no jornalismo e virou adulta antes de perceber. Lucas ficou. Continuou no mar, guiando barcos e mergulhando nos recifes. Tentaram manter contato, mas logo os dias viraram semanas, e os meses, silêncios. Não houve mágoas, apenas a distância, apenas a vida. Até aquele dia. Helena voltou, não porque sabia o que esperar, mas porque precisava saber se o que sentira era real, ou apenas um sonho de verão guardado como lembrança. Ela subiu a duna onde haviam feito a promessa. O vento era mais cruel do que lembrava, e o céu mais vazio. Abraçou os joelhos e esperou. Esperou por um sinal, por um milagre, por ele. O tempo passou, as sombras se alongaram, a praia foi se esvaziando, o céu escureceu. Nada. O vazio foi crescendo dentro dela como uma maré escura. Talvez ele tivesse esquecido. Talvez ela tivesse sido apenas uma lembrança efêmera. Ela se levantou, pronta para ir embora, quando ouviu. Helena. A voz era um sussurro, mas fez o coração dela bater como uma tempestade. Ela se virou, e lá estava ele. Lucas, mais homem, mais bonito, mais real do que jamais imaginou. Os cabelos estavam mais compridos, os traços mais marcados. Mas os olhos, os olhos, eram os mesmos. Você veio, disse ela quase sem voz. Achei que você não viria, ele respondeu com um sorriso tímido. Eu quase não vim, ela confessou. Tive medo. Medo de quê? De ser a única que se lembrava. Ele deu um passo à frente, e então estavam perto demais para que as palavras importassem. Ele tocou seu rosto. Eu nunca esqueci, disse ele. Só tive medo de que você tivesse mudado. Talvez tenhamos mudado, ela disse. Talvez. Mas isso não muda o que a gente foi. E talvez o que ainda podemos ser. E então a beijou. Foi um beijo que tirou o fôlego, que dissolveu 5 anos de silêncio, que preencheu todas as lacunas deixadas pelo tempo. Sentaram-se na areia, lado a lado, como antes. Conversaram, muito. Ela falou sobre a cidade, o trabalho, os relacionamentos vazios,
Ele contou das tempestades no mar, dos turistas que vinham e iam, dos amigos que ficaram. Falaram sobre os dias em que quase escreveram, mas desistiram. Sobre as noites em que pensaram um no outro. Sobre o amor que talvez não tivesse acabado, só adormecido. Lucas tirou algo do bolso. Uma concha pequena, alisada pelo tempo. Encontrei isso na manhã depois que você partiu. Guardei para te dar. Achei que talvez um dia você voltasse. Helena tirou um colar do pescoço. Uma estrela do mar dourada. Eu nunca tirei. Achei que se algum dia nos perdêssemos, isso me traria de volta. Ele a abraçou. Forte. Como se ela fosse um tesouro que o mar finalmente devolveu. Ficaram ali até o nascer do sol. Deitados na areia com os dedos entrelaçados, os olhos fechados, ouvindo o mar. E agora? Perguntou ela baixinho. Agora, a gente escreve uma nova história, disse ele. Uma que não dependa do tempo ou da distância. Uma promessa nova? Não feita de areia, feita de tudo o que a gente já foi, e do que ainda podemos ser. Naquela manhã dourada, Helena finalmente entendeu. Algumas promessas não se desfazem. Elas se transformam. São como o mar. Vão e voltam. Mas nunca desaparecem por completo.